Bora, bora! Joelho, joelho! Parou, parou! Bora! Os atletas Jack Medeiros e o atleta Gibran já vão se preparando para a próxima luta, que agora começa o Médio. Vai! Vai, vai! Dá seu passo aí, dá seu passo! Pega o bichão! Dá seu passo! Vai, vai! Vai, vai! Vamos, guerreiro! Vamos, guerreiro! Vai! Vai!
E o vencedor